Vamos jantar, gente. Olha aqui o meu prato de hoje. É uma panelaça. Olha aqui, tudo comida de de manhã. Esquentei o arroz aqui. Os patrões não vieram jantar em casa. Só a filha e a minha irmã e eu, né? Então eu esquentei a comida aqui. Aí o que sobrou eu vou comer. Tem mais lá o que sobrou aqui na panela. Aí coloquei tomate de de manhã, alface de de manhã. E de agora é só o ovo molinho molinho. Gente, comenta alguma coisa, nem que seja brigando comigo, xingando, falando qualquer coisa, tá? Mas comenta. Curte e comenta. Se você não quiser compartilhar, porque às vezes é difícil ficar perturbando os outros com compartilhamento, Entendeu? Mas comentar, eu gosto de interagir, gosto de responder comentário. Então, comenta, por favor. Fala alguma coisa com a véia aqui, tá? Vou ficar muito grata. E tchau, tchau. Até a próxima refeizão, refeição. Até o próximo vídeo.